pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nessa bagaça desse canal. Eu tô com a garganta bichada, mas é isso aí, isso é a vida, não vou deixar de fazer vídeo por causa disso. E algumas semanas atrás eu fiz um vídeo com um grupo de jovens lá da igreja. E esse vídeo saiu muito legalzinho, então eu quero compartilhar aqui com vocês. E também alguns episódios atrás foi praticamente um making of desse vídeo. Então o link está na descrição abaixo se você quiser ver o vlog do dia que eu fiz o vídeo que eu estou prestes a mostrar. Mas é isso aí, sem mais demora, vou soltar o vídeo aqui pra vocês verem. Enquanto eu termino de comer meu café da manhã. Café da manhã gringo doido. The fruits of the Spirit are... May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him. Better a patient person than a warrior. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul. So keep the words of this covenant to do them, that you may prosper in all that you do. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another. Hot tempers cause arguments, but patience brings peace. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be shaken. Nor the people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in the house. In the same way, let your light shine before others so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven.